Sim, está tudo saindo como o senhor quer, patrão. Seu irmão acabou de sair da construtora. É, ele está indo para onde o senhor está. Agora só tenho que esperar. Esperar. Enfim, vou me livrar do Gabriel. Boa noite. Oi, paizinho. Oi, campeão. Como você tá? Tudo bem, meu amor. E você? Tudo. Escuta, pai. O quê? Você vai viajar pra assistir o desfile da vovó? Sim, eu ia mesmo trocar de roupa pra isso. Escuta, eu e o vovô convidamos a Mariângela, mas... ela não quer ir. Ah, Luizinho, eu disse que preferia ficar aqui. Além do mais, você vai com a sua família. Mas... você é da família. Oh. Não é verdade, pai? Mas é claro que sim. Obrigada. Mas não, não quero. Se o menino está pedindo, por que nega? Ô, Domício, o senhor Gabriel pediu pra você esperar por ele lá no desfile. E você vai embora sim? Ai. Só um beijinho, vem cá. Para. Tá. Abusado. Depois. Por que Gabriel demora tanto? Aí vem ele. Aí vem ele. O controle. Eu ganhei! Eu ganhei! Ganhei de você, irmão! Eu ganhei, Gabriel! Regina, é minha! Minha! Só minha! Mande um 23 e peça um 43 em 41. E também peça mais reforços para isolar esta área. Sim, senhor. Policial, encontramos a placa do veículo. Mesmo em péssimo estado, podemos identificar o proprietário. Muito bem. Vou solicitar imediatamente o levantamento. Olha, eu não sei, mas todos esses anos de experiência me levam a suspeitar que se trata de um atentado. Aqui está seu pagamento. Cada centavo vale por me livrar de vez do Gabriel. É todo seu. O que disse? Não. Mas isso não pode ser possível. O que aconteceu, Rosa? O que foi? Eles estão dizendo que o carro do seu Gabriel explodiu. Eu posso jurar que entendi isso.
Eu entendi que o senhor queria que pedissem ao motorista que o esperasse onde combinaram. Não, Nina. O que eu disse foi para você me esperar para ir até lá. Calma, calma. Calma. Ah, te devemos a vida, sabia? Só que, infelizmente, perdemos o Domício, nosso motorista. É, devemos a vida ao erro da Nina. Eu vou sair. Aonde vai? Vou ao local do acidente. Quero saber o que aconteceu e preciso saber agora mesmo. E você, campeão, fique calmo, hein? Até logo. Não consigo parar de pensar na Paulina. Como está sua mãe? Graças a Deus, está fora de perigo. Já vão levá-la para o quarto. Vá para casa para descansar. Eu já disse, não pretendo sair daqui. Não vou até falar com ela e ninguém vai me convencer do contrário. Filho, como me faz bem tê-lo aqui comigo. E vai ser sempre assim, porque eu pretendo ficar de vez no país. E os planos de casar? Estão cancelados, mamãe. O quê? Como se sente? Melhor, obrigada. Quero ver o que acontece. É o relatório que temos. As autoridades estão surpresas com a misteriosa explosão do carro do empresário Gabriel Cervantes Bravo. Explodiu o carro de Gabriel? Testemunhas dizem que o carro explodiu de uma hora para outra. Controle-se, Paulina, fique calma. Por sorte, o empresário Gabriel Cervantes Bravo não estava no veículo. Só lamentamos a morte do motorista. Não aconteceu nada, o seu pai está bem, está bem. Repetindo a notícia, o empresário Gabriel Cervantes Bravo não estava no veículo que explodiu. O corpo já foi identificado e o fogo já foi controlado pelos bombeiros. Gabriel não morreu. Como vocês podem ver, voltaremos a... O chacal falhou. Conseguimos identificar a placa do veículo e averiguamos que pertencia ao senhor. O que aconteceu? Não sabemos, senhor, mas foi provocado. Disso não temos nenhuma dúvida. Provocado? Isso mesmo, senhor. Alguém tentou matá-lo. Alô? Já está sabendo, imbecil? O quê? Você falhou. O quê? Falhou, imbecil. O quê? Gabriel está vivo. É mentira. Não! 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 Não!